Guria. Guri. Oi. Oi. Ela não viu ainda. Guria, guria, aqui. Aqui, guria. Banana. Fechou no armário de novo, amor? Mas tinha sido mais fácil. E aí, tá bom, hein? Vai. Buenas, gente boa! Começando mais um vídeo por aqui. Bom, iniciamos fazendo um pequeno buraco aqui no nosso quarto. Aí vai ser o nosso porta-pote natural? É, aqui vai ser o nosso banheiro natural, brincadeira, mas pro final do vídeo a gente vai mostrar e explicar o porquê foi feito esse buraco aqui, mas até lá a gente vai começar a construir o nosso baú que vai ter aqui no nosso quarto, vai ser um baú mais ou menos por aqui assim, ó, e aí até o final do vídeo a gente vai explicar o porquê que a gente fez esse buraco aqui. Bora começar os trabalhos então, Jéssica? Bora. Vocês viram ali, né, o buraco que o Michael tava mostrando. Primeira coisa que a gente vai fazer, é até engraçado falar, porque a gente abriu esse buraco e agora a gente vai dar um jeito de fechar esse buraco. Porque a gente não pode deixar que, digamos, esse buraco entre sujeira, umidade, qualquer coisa pro lado de dentro, né, que vai ficar embaixo da nossa cama. Então, primeiro a gente vai criar esse baúzinho ali de compensado naval para fechar esse buraco. E em cima desse baú, a gente vai construir o baú, que vai ser o baú para guardar as coisas aqui dentro do quarto. O Michael já tá ali calculando, fazendo as anotações, os desenhos, né? De como que vai ser esse baú em cima dessa estrutura aqui de compensado naval. E é isso, vamos ver se dá certo. Não vai ser uma coisa muito simples, mas a ideia é que o resultado fique bom, esperemos. Às vezes vocês comentam pra gente fazer os desenhos, projeto das coisas, ó, dependendo do grau de complexidade do móvel que a gente vai ter que fazer, ó. Michael já fez todos os rabiscos aqui no caderno, colocou as medidas pra daí depois a gente fazer o corte na tábua. Não vai ser um corte completamente reto ali, vai ser um corte com os cantos, então não vai ser tão simples assim. Então tá aqui o molde. Amor. Meio difícil de entender esses garranchos. Mas se tu entende, tá tudo bem. Não, eu não tô filmando aqui, eu não tô vendo, não. Pera aí. Aqui, ó, seu. Mas é isso aí, quando nós meter ele o parafuso, vai puxar? Elas vão juntar? Tu acha? Um pouco, sim.
pintar lá também. Mas o que tu acha que a gente deve fazer então? Porque essa tábua aí tá empenada, essa grandona. Mas aqui em cima, ela vai prender ali, vai prender aqui. Mais que isso ela não vai, ó. Isso aqui já é o que eu tô empurrando bem no meio, ó. Não é isso, mais que isso ela não vai. O que a gente vai ter que fazer? Vai ter que tirar, desbastar um pouco aqui e aqui. Aonde? Aqui e aqui. Eu passo uma lixa aqui em cima, é, pra encostar em cima. Lixa bem aqui. E ali dentro. Olha, eu te diria que é quase aquilo aí que a gente tirar. Um pouquinho é coisa menos que aquilo. Captou? Bom, esse é o molde que vai ser o nosso, essa lateral, né? Não tá pronta ainda, isso recém é a primeira tábua, mas é esse o formato. Uma coisa que eu quero mostrar pra vocês, que a gente tá lidando bastante com o compensado naval que a gente tá comprando. Não sei se é porque, de repente, ele não tá bem seco, e daí a gente deixa ele escorado, e daí ele empena. Olha a tortura! Lá no canto, se vocês repararem, ó, o bico, ó. Era pra ser reto. Eu não sei se isso tem a ver com a espessura, que a gente tá usando compensado naval de 12 milímetros, ou se isso tem a ver com umidade, porque aqui Pelotas é muito, muito úmida, é uma cidade muito úmida. Então, pode ser isso também. Mas a ideia é que a gente consiga, né, resolver depois, quando for parafusar e encaixar as outras partes, a gente consiga corrigir esse problema. Essa tábua tá mais ou menos já cortada na medida certa, ela só tá bastante empenada. Isso a gente vai ter que tentar tirar esse empeno dela na hora que for prendendo nas outras tábuas, ela deve ficar reta, pelo menos é a ideia. A gente colocou aqui as tábuas da cama para saber exatamente qual é a distância, né? E vai ficar mais ou menos assim. Isso aqui vai ser o baúzão, então, né? Que a gente só vai ter acesso de dentro da cama, tem que meter o braço lá embaixo. E agora temos que começar a medir, para saber exatamente aonde ela vai ficar aqui, para medir o que vai ser a lateral aqui, ó. Aqui vai ter uma lateral que assim vai ser presa. Uma lateral aqui e uma lateral lá, para fechar o baú. A gente botou as tábuas de volta pra gente saber onde é que inicia, né? Onde é que essa tábua aí vai iniciar ou não, né? Isso. Talvez ela seja bem encostada no colchão ou não. Isso, agora vai dividir. É. É isso, seguimos. A gente trouxe o colchão, o nosso colchão da Ema, aqui pra cima, pra ver, né, tirar todas as medidas, ver todas as medidas certinhas com o colchão pra ter menos chance de erro. A gente já se deu por conta de algumas coisas, que talvez a gente tenha que refazer essa tábua que recebe o colchão aqui, ela poderia ter sido um pouco maior, pra gente poder ir com essa tábua um pouco mais pra lá, mas a gente ainda tá vendo. Aproveitando o gancho, eu queria falar do nosso colchão da Ema. Algumas pessoas têm nos perguntado se a gente aprovou, como é que está sendo o uso do colchão. E a nossa resposta segue igual lá do início, de quando a gente recebeu o colchão. A gente super aprovou, a gente está super feliz com esse colchão. Maika, confirma essa versão? Sim! Então a gente está super satisfeito, a gente conseguiu se adaptar super bem ao colchão, porque isso é uma coisa muito particular. Às vezes eu e o Michael a gente se adapta e uma outra pessoa não vai se adaptar, isso é normal. Mas então, dando esse feedback que vocês estão perguntando, a gente está super feliz. Então foi show de bola essa parceria que a gente fechou com a Ema. A gente está muito, muito feliz com o colchão mesmo, colchão muito bom. Para nós está 100% aprovado. Uma coisa que a gente realmente não gosta de fazer, principalmente o Michael, que ele fica muito de cara, é quando a gente tem que refazer serviços. Mas, que nem eu digo para ele assim, não tem como a gente ter tudo calculado na ponta do lápis e saber se vai dar certo ou não. A gente vai saber se de fato vai dar certo quando a gente estiver executando aquele trabalho. O que que aconteceu? A gente teve que refazer essa tábua aqui, essa tábua da cama. Por quê? Porque ontem, quando a gente colocou o colchão aqui, né, agora que já tá a parte de forração e tal, a gente viu que o colchão ficou um pouquinho apertado demais. A gente queria que ele ficasse um pouquinho mais soltinho aqui. Soltinho, maneira de dizer, porque ele fica extremamente encaixado, mas tem uma folguinha, assim, não ser esturricado aqui dentro desse espaço. Então, a gente decidiu por fazer essa tábua um pouco mais comprida e aquela lateral do baú vai ser fixada naquela tábua ali também. Outra coisa que a gente decidiu fazer, até teve um vídeo atrás, até quando eu tava editando, eu tava me dando por conta disso, que a gente comentou que nós dávamos por finalizada essa parte de estrutura da cama. A gente pode considerar como finalizada essa parte de estrutura, ou seja, o ferro, solda e tudo mais. A princípio era isso, então. E não, ainda não. A gente ainda vai soldar mais uma cantoneira só para deixar 100% firme essa tábua aqui. E já aquela cantoneira vai servir de base para a estrutura do baú ali, então. Então são esses os trabalhos. A gente vai fazer essa parte de solda primeiro e depois a gente vai seguir nas laterais do baú. Assim, aos pouquinhos, a gente vai indo, errando, aprendendo. É isso.
pronto, soldamos então a cantoneira. Esperamos que agora, de fato, seja a última parte de solda nessa parte da cama aqui. Eu aproveitei para dar uma demão de TF7, né? Nessa parte que a gente soldou essa nova cantoneira. Todas as partes que teve solda também. Agora, nesse meio tempo que tá secando, né? Para poder dar uma mão de tinta, para ficar tudo branquinho. Olha o que estamos fazendo. Por enquanto, só o Michael, mas eu já vou ajudar ele. E aí? E aí? Aproveitando o calorzinho pra dar um trato na Xênia? Mas por que dar um trato na Xênia? É pra deixar ela bonitosa, vistosa. Um segredo de como se lava uma Kombi. Sabe como? Não. Primeiro tu lava em cima, depois tu lava no meio, depois tu lava embaixo. Vai aproveitando a água que vai escorrendo? Exato. Vai amolecendo a sujeira lá embaixo e não vai sujando em cima de novo. Parece óbvio, né? Mas nem todo mundo faz assim. É, eu não sei se eu ia fazer assim. Dando um banhozinho. Sério? Não. Sabe o que a gente pode fazer com isso também? Com o lava-jato, aproveitar que ele tá aí? Testar o climatizador em cima. Porque chuva já choveu. Agora a gente precisa ver se... Sei lá de cima. Tá, tu para de frescura aí e segue trabalhando, amor. Tá, mas agora é contigo? Como comigo? Tu lava só o teto e o resto da Kombi é tudo comigo. Hã? Tu limpa só o teto... E o resto da Kombi é tudo comigo. Já passou o TF7? Já. Então, agora é contigo aqui. Eu vou só te ajudar. Na verdade, a gente está dando um trato na Xênia porque ela está para venda. A gente está vendendo, já que a gente está focando no Migrante, agora a gente precisa vender ela, infelizmente. Infelizmente, para quem for comprar ela, né? Já trouxe ela do mecânico, ela está bem suja porque ela ficou um tempo no mecânico lá. A gente tirou o vazamento da água do cabeçote que estava tendo para vender ela. Mas ia fazer o Brasil sem mexer no motor dela. Mas como a gente vai vender, a gente preferiu deixar o motor 100% para não ter perigo, né? Para a próxima pessoa que for adquirir. E acabamos não só mexendo na junta do cabeçote, a gente também trocou anéis e já deu uma geralzinha no motor dele para ficar 100% pro novo dono aí. Mas mais detalhes a gente dá no vídeo que vai ser, sim, específico dela, né? É, depois vai ter um vídeo falando especificamente dela. Valores e tudo mais. É isso? Certo. Sim. Ó, o Michael tá com lava-jato lá por cima, metendo água por baixo do climatizador pra ver se não tem nenhum vazamento, ó. E aí, o que que te parece? Olha, à vista não tem nenhuma infiltração. Esperamos que não venha depois. Sim. Pois é. Acho que não. Bueno, essas aqui são as peças do nosso quebra-cabeça, as peças do nosso Lego, né? Agora só vamos, já fizemos, cortamos elas todas direitinhas, já estão na teoria já estão todas medidas. E agora é só a gente começar a fixar elas. Depois de fixar essas partes, ainda tem mais algumas para fazer o corte. Mas vamos fixar essas aqui primeiro. Passando cola PU em cima dessa beirada aqui agora, ó, antes de fixar essa madeira ali. Isso já vai ajudar a prevenir que suba poeira, né, umidade ou qualquer coisa. Aqui a gente já tá passando agora. Os outros lugares todos que a gente precisa passar, a gente vai passar só mais depois. Porque essa parte do baú, ó, essa aqui, ela vai ser fixada com parafuso aqui em cima. Bem mais trabalho do que a gente imaginava, inclusive mais trabalho que esse do teto aqui, porque teve vários recortes e tudo mais. Mas a parte grossa tá feita, depois eu só vou vir com acabamento em alguns lugares lixar, né, dar uma lixadinha pra ver se melhora alguns pontos. Dá pra dizer que é bem difícil trabalhar com alguma coisa que não tá 100% enquadrada, a gente não tem também os equipamentos mais adequados pra fazer esse tipo de serviço, mas a gente tá construindo um motorhome com os equipamentos que a gente tem. Então a gente consegue notar em alguns momentos que não tá tão bem esquadrado, e isso dificulta na hora da gente conseguir deixar aquele resultado final melhor. Mas tentamos fazer da melhor forma possível, ele ficou bem forte, bem resistente,
Claro que depois ainda vai ter alguns lugares que eu vou fechar com cola PU. A parte de vedação embaixo do armário, a gente também já passou cola PU e já passamos também osmocolores, tem para proteger aquela madeira que fica exposta, exposta para a parte do buraco, né? Mas eu acho que ficou bem bom. Vamos ver depois quando a gente estiver também andando com o micro para ver se não faz barulho, né? Se nada dá errado aqui. Mas a parte bruta, a parte grossa tá feita. Bom, a gente fez aqui uma tampinha no malheiro. Da mesma forma, a gente usou um buraco aqui para fazer ficar mais ou menos parecido. A gente gosta dessa ideia aqui de colocar um buraco, não é por economia, a gente acha interessante assim. Ficou bem firmezinho aqui. A princípio tá todo ele muito forte aqui. Até aqui, o baú vai até aqui. Essa caixa aqui, daqui vai para baixo, ela fica um buraco aberto. Mas por que que a gente fez esse buraco no chão com esse levante aqui? Por que que a gente fez isso? Aqui embaixo vai os botijões de gás. Na verdade, a gente vai ter dois botijões de gás P13 e os dois vão ficar embaixo do ônibus, só que como eles têm que ficar obrigatoriamente de pé, nunca tentem deixar um botijão deitado, ele não pode de maneira alguma, e ele tem que ficar de pé, embaixo do ônibus ele não cabia. E então a gente fez esse levante, esse baú aqui embaixo, ele é para os botijões de gás. Ele está todo vedado com cola PU, por baixo, né, de fora para dentro, ele está vedado com cola PU para não ter chance de entrar gás e também não entrar umidade, não entrar poeira, essas coisas assim. Já a Jessica já passou Sten ali também para proteger da chuva, então o gás não tem chance de subir, ele vai descer, até porque o gás de cozinha ele desce, né, na verdade, ele é mais denso, essas cálculos aí, mas eu sei que ele desce, ele não sobe. E mesmo assim, se subisse, ele estaria bem vedadinho para não entrar gás aqui para o nosso motorhome nem para nossa casa. Se chegar a vazar, vai vazar para a rua, onde é ambiente aberto e tem muito menos risco de qualquer acidente. E aí ficou um baúzão aqui, um baita baúzão. Aqui ainda vai vir a tábua que vem até aqui da porta, né, que fechou, por isso que está esse buraco aqui. Isso aqui vai ser tapado aqui com a tábua, mas a gente vai mostrar. E aí é isso. Aí por que que ficou esses espaços aí na lateral? Aqui nessa lateral aqui a gente deixou esse espaço para ter o a princípio vai ficar o reservatório de água do climatizador aqui, do nosso climatizador a resfriar. Ele vai ficar aqui provavelmente, daí a gente vai abrir uma portinha aqui e vai ser fácil de abastecer ele aqui por dentro. Tem o problema do barulhinho da bombinha, mas paciência, no outro lugar embaixo do ônibus ia fazer barulho da mesma forma. É, a gente ainda tá analisando, né? Provável que fique aqui. Isso. E a gente achou que seria interessante ter aqui esse espaço aqui para botar essas coisas. Aqui atrás acabou tendo um espaço por causa da sinaleira, para poder mexer na fiação da sinaleira, caso venha a ser necessário. E esse espaço aqui de baú já ficou bem bom. Ficou bem grande, né? Bem grandão mesmo. E por que dois botijões de gás e não somente um? Principalmente, bom, a gente vai morar de verdade no motorhome, a gente não vai ficar só passeando, por exemplo, a gente não vai fazer uma viagem de férias onde um botijão daria conta e depois tu pode recarregar ele em casa e tal. A gente vai estar sempre morando nele. Aí imagina, a gente tem só um botijão, a gente está indo para uma outra cidadezinha que a gente nem sabe se tem botijão para comprar e tal, tal. E aí a gente quer ir para um oil camping e aí termina o botijão no meio do caminho, ou então ele está pela metade e a gente vai ficar mais tempo isolado. Tá, mas então a gente já vai ter que trocar o botijão agora mesmo com gás dentro. Então é pra isso, tipo, sempre que a gente gastar um botijão, a gente vai lá, troca na hora e segue usando. E aí quando a gente passar por uma cidade, um lugar que tenha botijões disponíveis pra troca, a gente já vai e já faz a troca, enquanto está usando o outro botijão. Então vai ter sempre um botijão de reserva, conforme ele gasta, a gente troca e vai... vocês entenderam. E nesse caso, né, da construção desse baú, a gente escondeu as dobradiças. É o mesmo estilo de dobradiça que a gente tem aqui no armário, só que um pouco menor. E a gente escondeu, a gente colocou elas para dentro. Lembrando, né, que essas dobradiças, num futuro, a gente ainda vai ver o que que a gente vai fazer. A gente não vai focar nisso agora, a gente já comentou isso em algum outro vídeo. A gente precisa focar na construção para deixar o micro morável. Isso aqui a gente vê depois, o que a gente vai fazer a respeito. Mas, por via das dúvidas, esse baú a gente já deixou com as dobradiças para dentro e não para fora. Então, só vê o fiozinho ali da dobradiça, né, só esse espacinho aqui. Uma coisa também que talvez a gente faça no futuro é esconder os parafusos. Cada tabuinha dessa, que é a tábua fixa, ela ficou com 4 parafusos aparentes. A gente preferiu fazer com parafuso do que com Lzinho, que eu acho que o parafuso direto assim pra dentro da madeira, ele fica mais resistente. Então ficaram os 4 parafusos aparentes, tanto nessa aqui que é fixa, quanto nessa aqui do fundo.
e talvez a gente cubra, né, esses parafusos no futuro para não ficar tão feio, são os planos. E uma outra coisa também, que essa portinha quando levanta, ó, ela não fica aqui. Ela não tem inclinação suficiente para ficar aqui. Talvez a gente faça só algum esquema de deixar ela presa quando necessário, né? Porque senão é ruim, né? Tu vai abrir a tampa e ela não fica parada, fica caindo, né? Mas são detalhezinhos, né? Eu tenho uma ideia. A gente deixa o ônibus sempre de caída pro lado de lá, que daí ela fica... Não, pro lado de cá? Isso, tem que ser mais pro lado de cá, então, né? Isso. Ah, é, a gente sempre deixa ele num buraco pra esquerda, que daí ela fica direitinho. Tá isso. Certo, resolvido. Resolvido o problema, né? Eu acho também. Então, nesse vídeo era isso. Conseguimos finalizar mais uma... concluir mais uma etapa na construção aqui do Migrante. Isso deixa a gente muito feliz, porque agora a gente pode passar para uma próxima etapa. A gente nem vai ficar dizendo qual vai ser a próxima etapa, porque isso muda tanto, de uma hora pra outra a gente já muda as ideias. Então, sigam acompanhando por aí. Se gostaram do vídeo, por favor, não esquece de deixar o like, que é super importante. Digam o que acharam do nosso baú. O nosso quarto, ele tem um estilo um pouquinho mais cabana, eu acho, né? Eu diria. É, assim ele ainda não tá com os acabamentos, né? Tipo, esse buraco aqui dá um ar meio diferente. Depois a visão dele vai ser só de frente. É, a gente... E só daqui pra cima. Essa parte de baixo não vai ficar visível. Na verdade... Vai dar um cheiro diferente. Na verdade, o que a gente vai enxergar do baú vai ser uns 10 centímetros. Porque o colchão tapa ele. O colchão vai estar até aqui. Só vai se ver essa parte aqui do baú. E vai ter os acabamentos mais lixadinho, bonitinho. Eu disse pro Michael a sorte que o baú tá bem escondido, assim. Porque se tu for olhar a parte de esquadramento do baú, não ficou bom, assim. Tu vê nitidamente as imperfeições. Mas na posição que ele vai estar e da onde a gente vai enxergar ele, não se vê. Então, menos mal, né? É. Problema do esquadramento é que, por exemplo... Parece que isso aqui tá torto, né? Mas na teoria isso aqui tá mais ou menos a 90 graus. Só que a parede é torta, ó. Olha inclinada, como fica, né? É inclinada. Olha como dá uma coisa estranha de olhar. Mas daqui tu não enxerga esses detalhes. O canto também aqui é mais arredondado aqui no fundo. Daí acaba difícil. É difícil de esquadrar essas tábuas aqui pra manter elas todas retas. Mas mais ou menos, gente, foi. Gente, é bem difícil, assim. Bem... É artesanal, né? Então o artesanal não precisa ser perfeito. É o nosso artesanal. E o mundo é perfeito em suas imperfeições, como eu sempre falo, né? Minha, nossa, que filosofou agora. É, não, mas é, essa frase eu sempre falo. Eu também, né, amor? Eu sou perfeita nas minhas imperfeições, né? Exato. Ah, então tá. Mas é isso, gente. Se gostou do vídeo, então, por favor, não esquece de deixar o like e acompanha a gente. Toda terça-feira, às 19 horas, tem vídeo no canal. A gente se vê no próximo vídeo, certo, Maika? E um grande abraço. Tchau.